Olá, eu sou Mariana Wiesel, gerente de governança e gestão de pessoas do HCFM USP e estou aqui para falar sobre o projeto Jeito HC de Atender. O Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo é um complexo hospitalar integrante do Sistema Único de Saúde e abrange a assistência do nível terciário, atendendo a casos complexos que envolvem alta tecnologia e alto custo. Com mais de 20 mil funcionários, com capacidade hospitalar de 2.500 leitos, é frequente que a estratégia desenhada pela alta administração do HC não seja totalmente sentida e vivida pelas equipes táticas e operacionais. O impacto disto é que, dependendo da parte da organização que o cliente acessa, ele tem percepções distintas dos serviços a ele prestados. Com o intuito de verificar como estavam esses serviços desde a nossa porta de entrada e avaliar a qualidade do atendimento dos mais de 1.600 funcionários que atuam nas áreas de recepção em todo o HCFM USP, o Núcleo de Gestão de Pessoas e o Núcleo Técnico de Humanização agiram da seguinte forma. Levantaram as necessidades para a capacitação dos funcionários da área por meio de um checklist para avaliar a qualidade do atendimento prestado. E aproveitaram algumas iniciativas já existentes em alguns institutos para a capacitação dos funcionários da linha de frente. O resultado obtido por meio deste instrumento mostrou que a necessidade de treinamento para melhor atender aos clientes era uma constante em todas as unidades. Porém, a forma como era desenvolvida junto aos funcionários era diferente em cada unidade do complexo. Dessa forma, ficou claro que era preciso integrar as unidades em um objetivo comum, definindo e alinhando um padrão de atendimento, a fim de prestar um serviço de excelência a todos os clientes do HCFM USP. A fim de qualificar e padronizar o atendimento, foi desenvolvido o projeto Jeito HC de Atender, em acordo com a causa do HC, que é o orgulho de fazer o melhor para as pessoas. E por meio desta grande equipe, focou no treinamento dos funcionários da linha de frente para alcançar a excelência técnica e humana e encantar o cliente, integrando experiências e boas práticas já implantadas e alinhando a maneira de atender. Para isso, através de materiais e experiências anteriores de capacitação para atendimento, da realização de um workshop e dos resultados da aplicação do checklist para avaliação da qualidade do atendimento prestado nos vários institutos do HCFM USP, lançou-se o Guia Prático de Interação e Relacionamento com o Cliente e um programa de treinamento contemplando diversos temas que foram distribuídos entre os institutos para que elaborassem o conteúdo e a metodologia das aulas do programa de treinamento. Com carga horária de 8 horas, dividida em 2 dias de treinamento, a execução do programa foi dividida em 2 fases. Treinamento dos líderes das áreas de atendimento, ressaltando o líder como exemplo de atuação e capacitando-os como novos multiplicadores. E o treinamento dos liderados das áreas de atendimento. No início de dezembro de 2013, ocorreu ainda a reaplicação do checklist pós-treinamento, com análise qualitativa através de diagrama de afinidade, demonstrando resultados quantitativos e qualitativos para a melhoria e continuidade da iniciativa. O Jeito HC de Atender tornou-se uma prática corporativa de caráter contínuo que impulsiona a mudança de uma cultura organizacional evidenciada a partir dos resultados de mudança comportamental do funcionário no atendimento prestado, onde se obteve uma melhora significativa em vários aspectos. Com base nesses resultados e experiência vivida no projeto, para o ano de 2014 foram estabelecidas novas ações de continuidade. A estruturação de uma comissão de uniformes, a disseminação do projeto para outras unidades, a elaboração do projeto Jeito HC de Liderar para os líderes que fazem a ponte entre o nível tático e estratégico e a capacitação dos funcionários não treinados e atualização para os funcionários já treinados. Somente em 2014, o programa conseguiu treinar aproximadamente 700 funcionários. Acompanhado dessas ações, também está previsto a realização de outro checklist para reavaliar os novos resultados obtidos. Enfim, o Jeito HC de Atender está constantemente buscando aprimoramento de seus métodos e resultados para progressiva melhoria e padronização do atendimento ao cliente e desenvolvimento profissional de cada funcionário.